Gente, que lugar mais lindo, que lugar exuberante, que lugar apropriado para fazer festas. Estamos aqui na associação da porcelana schmidt em Pomerode, lugar maravilhoso com muita paisagem. Estamos aqui comemorando o aniversário de 15 anos da minha neta Helena. Tá uma bênção, muita gente, muitos jovens, amigos, familiares, mas assim a gente está muito feliz mesmo. Vou mostrar um pouquinho para vocês do lugar.